O silêncio das escolas é algo bastante estranho, não é mesmo? Pois é, é período de férias a todos os alunos e também profissionais da educação. Mas olha só, a prefeitura, junto com o projeto Paiê, tem uma super novidade. Vem aí o projeto Tô de Férias. É isso mesmo, para toda criançada de 6 a 11 anos se divertir nas escolas. Então, anote aí. Nos dias 10, 12, 17, 19 e 24 de julho, em dois períodos, das 9 às 11 da manhã e também das 2 às 4 da tarde, as crianças podem vir até a Escola Caique, Padre Lino, Acácio Pellegrini, Vicente de Paula em Venda Branca e também Lauro de Araújo em Lagoa. Vai ter dança, música, teatro, diversão, gincana e muito mais. Então, fica a dica, papais, mamães e responsáveis, é só trazer a criançada para se divertir e olha só, vai ter até um lanchinho super especial. É a diversão e educação caminhando juntas.